Boas pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do PR, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui na fantástica terra do México. Não, estou a brincar, estamos aqui, vocês sabem onde é que eu estou, não preciso dizer. Estamos aqui hoje para filmar um Mitsubishi Lancer Evolution 9. O dono tem muita vergonha, não quer aparecer, eu já o tentei convencer, mas ele aqui vai falar um bocadinho connosco para tentar explicar o que é que o carro já tem. Hoje vejo aqui estas jantes magníficas forjadas da Race, um aileron da APR, APR Performance. Então vamos dar uma voltinha e vamos sentir aqui umas curvinhas neste fantástico Evo 9, que é para isto que estes carros japoneses foram feitos. Podem seguir aqui @APR_Evo9 para seguir o projeto no Instagram, porque vocês vão lá ver conteúdo muito interessante. Portanto, já sabem, seguir no Instagram, vou deixar aqui o link também para vocês poderem seguir mais facilmente. Estamos aqui então no interior deste Evo 9, estamos aqui quase uma sensação de velocidade furiosa. ETS, que dá mais de 12 cavalos normalmente ao carro. Okay. E assim, desde que eu meti e ali em altas, ficou muito mais livre. Okay. E de resto não tem mais nada. Travões, prêmio. Travões, prêmio 4 pistões de origem. Exatamente. É como o GT 86. E a nível de escape? É, tem um Max Speed, que é uma linha de completa 90, okay, mas ainda tem panela do meio, panela final. Sim, sim, porque aqui no México temos que cumprir algumas regras, não é? Exatamente. Vocês já tiveram a oportunidade de ver que este carro anda nas horas, foram carros que foram feitos para curvar, não para andar em frente. E é como eu costumo dizer, nas retas vence os carros, nas curvas vence os condutores. E... então e para o futuro, o que é que estás aqui a pensar fazer neste papa-curvas? No futuro, o máximo que eu queria tirar do carro era chegar aos 500 cavalos. 500 cavalos? Vou tentar fazer para o ano que vem. Vamos ver se tudo vai correr bem e assim, chegar aos 500 cavalos com etanol. Okay. Porque a nível de motor gasolina e assim, o motor stock aguenta com 450 para ficar fiável. Exato. E depois metê-lo com etanol para chegar aos 500. Mas para isso vou precisar de uma caixa de 5, vou ter que trocar de caixa. Caixa.
Primeira vez que estou aqui a conduzir um Evo 9, e agradecer aqui ao Daniel a oportunidade. Vocês sabem que eu não vou esticar muito o carro, porque para já nunca conduzi um Evo. E depois estamos aqui numa estrada do diabo, que isto aqui, à mínima falha, vamos sentir a gravidade mesmo a sério, vamos sentir a força G a bombar a sério. Mas o Daniel estava-me aqui a falar da suspensão, e eu quero que tu me digas o que é que tu mudaste aqui. Tenho a suspensão Dyna ajustada em altura, dureza e calma das rodas. Ok. Também, esteticamente, como acho que já disseste, o kit completo com a BR. E eu sei que este carro tem um consumo muito económico, não é? Tu disseste que para Portugal isto faz quantos depósitos? Fiz 6. 6? Mas quantos litros é que leva? 20? 55. 55. Foge! Tchau! Marco, desculpa, não faço mais. Acho que é preciso ter respeito, porque o carro... O pessoal que me conhece do YouTube sabe como é que eu sou, é preciso ter respeito. Uma coisa é acelerares numa reta, outra coisa é estares numa estrada de curvas num carro que nunca conduziste e estar aqui armado em campeão, e depois as coisas podem correr mal. Portanto, vamos em modo híbrido agora. Eu gosto muito da cor. Tem uma cor camaleão, ela é mais vermelho à sombra e mais avaranjado com o sol. Okay. Se mudasse a cor, era tipo para aquele amarelo mesmo, Fast and Furious, estás a ver, com os autocolantes. Tal. Mesmo a Brian O'Connor, Paul Walker, e depois fazias aquela cena do pirete, dás assim marcha atrás e fazes um pirete para o gajo que vai atrás de ti. Digo-te já que é a primeira vez que estou a conduzir um Evo, não sei se dá para ver, eu acho que dá para ver, não é? Esta sensação que o carro japonês nos transmite, a mínima coisinha tu sentes, tu se pisares uma formiga tu vais sentir, não é um carro que tem aquelas eletrónicas todas maradas, tu vais aqui a 300 e vais a sentir, tipo, não se passa nada, vais a sentir a condução, e acho que é essa coisa que me atrai para os carros japoneses. Então, numa estrada destas, tipo, esquece, é uma coisa inesquecível. Bem pessoal, espero que tenham gostado deste vídeo, agradecer aqui ao Daniel mais uma vez pela disponibilidade dele de estarmos aqui este fim de semana para um evento e ele ter tido a oportunidade de vir aqui uns minutinhos gravar este vídeo para nós. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo, vocês sabem que eu nunca tinha conduzido um Evo, portanto as coisas não posso abusar assim, porque primeiro o carro não é meu e depois eu sempre ouvi dizer estraga aquilo que é teu, não um dos outros. Já sabem, subscrevam o canal, deixem aqui o vosso like, o vosso comentário e como sempre, vemos no próximo vídeo. Obrigado pessoal e vemos no próximo vídeo. Tchau!